agora. Que fazenda espetacular, hein, Chico? Nossa. E ó, inédita, hein? Inédita em uma fazenda nunca divulgada antes, hein? Já pensou? Já começou o vídeo? Ué, a gente tem improviso, né? Eu nem sei, ué. Você que tá mandando hoje aqui. Paulo Vitor, então bota a câmera. Troca de lugar aqui comigo, vem aqui. Aqui, ó. Tá filmando? Tá filmando. Aí, pessoal, canal Chico Abelha inovando, ampliando os horizontes. Hoje nós estamos aqui com o Paulo Vitor, que gosta de aparecer, e a Tati, que não gosta de aparecer. Pode mostrar? Mostra, ah, mostra. Tá aí, ó. Aí, ó. Tá filmando. E bota o dedo na minha cara aí pra dar o foco aí. Agora. É isso. Então, gente, o Paulo Vitor tem um canal que chama-se Fazendas Antigas. Ele entrou em contato comigo pelo WhatsApp e eu senti, como sempre, levado pela minha intuição, de que eu devia vir aqui com ele. Então, hoje nós vamos adentrar uma fazenda de 170 anos. Essa fazenda foi construída há 170 anos, gente. Eu nunca entrei numa fazenda dessa. Eu tô vindo porque é o objeto do canal, é o foco do canal do Paulo Vitor. Vão lá conferir o canal dele, ele está fazendo um trabalho muito bacana, que depois a gente vai explicar para vocês o que, que é. Mas hoje nós vamos entrar dentro dessa casa, da Fazenda Conceição, da casa-sede da Fazenda Conceição, para mostrar para vocês. Nós não conhecemos nada dessa casa aqui. Nós fomos recebidos pelo caseiro, que é o Lucemar. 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 O Lucemar, que daqui a pouco ele vai explicar para nós um pouquinho do que tem aqui nessa fazenda, porque ele já está há 16 anos nesse local. Então agora eu vou trocar de lugar de novo com o Paulo Vitor, porque a câmera é minha. E ele vai aparecer, tá bom, aí, gente? É. Nós vamos mostrar pra vocês um pouquinho lá de dentro. Vambora? Vambora! Olha a chegada, que linda, gente. Olha que espetáculo. A gente não é historiador, nem conhece nada pra saber se isso é antigo, né? É antigo. É antigo. Aqui, ó, eu não sou historiador, mas pela experiência de ter visitado muita fazenda, aqui você tem aqui, ó, fábrica, né, devesas, tá vendo? Sim. Então são portuguesas. Você já sabe que é português. São portuguesas. E aqui tem até o nome do artista, provavelmente, ó. E aqui está escrito ciência, com uma grafia que deve ser do século passado, antiga, né? Do começo demais. Do século passado. É um espetáculo. Olha só que peça, né? Isso aqui deve ser o quê? Uma porcelana, né? Me parece uma porcelana. Uma porcelana, né? Tipo daquelas pinhas de fazenda que é tão famosa, né? Ah, aquelas pinhas, é verdade. Também são. Tem na entrada também algumas. Também. É, são... Ah, é, ela não gosta, mas gosta, tá vendo? É, você até participa, né? Tem algumas ali, ó, na entrada que deu pra ver. Vamos começar por baixo, vamos começar pela entrada principal. Aqui, se você me permite, já faço uma observação. Ixi, então vai, vamos lá, você que vai guiar nós. Isso aqui é uma peça que os mais antigos que gostam já vai saber. Já sabe o que é, né? É uma peça de moinho, né? De moinho, acho que tem quatro aí, aí né, ó. Na verdade. É, tem São duas, na verdade. Não, são quatro mesmo, duas menor e duas maior. Mas são quatro pedras, mas eu acho que elas funcionam em duas. Em dupla. É. Essa aqui é um par. E isso essa aí aqui é outro par, par, é isso aí. E aí o moinho, ó, de repente a gente consegue até mostrar pra vocês o moinho em movimento aí. Muito bacana, né? Que é girava o milho e... Sim, isso era movido a água, vamos explicar movido pro a água, isso aí. Legal. Mas uma casa espetacular, né? Gente, a gente nem agradeceu o proprietário aqui da casa. Vamos agradecer? Vamos agradecer, né? Doutor Horácio, que abriu as portas da casa. Não posso deixar também de agradecer o doutor Tondato, que também intermediou a gente estar aqui. É um agradecimento especial. E eu sou o Paulo Vitor, que o Chico falou pra vocês. Mas vamos conhecer, né? Vamos entrar. Acho que vamos entrar na sala já pra impressionar. Depois a gente desce. Então tá fechado. Gente, aí, ó. O pé rapado, ó. Ah, ó. É legal falar desse... É, essa é uma peça mais recente, mas é famosa. Você sabe do ditado pé rapado, Chico? Eu sei, mas conta você. Pode você... contar? Claro, por favor. Ó, gente, o pé rapado, antigamente no passado, os nobres, quem era, né, rico e tinha carruagem, ele chegava pra ir na fazenda. Ó que lindo aí os pássaros cantando aí, a galinha da Angola. Olha que bacana. Ele chegava e ele não precisava descer da charrete e pisar no barro. Ele já ia direto para a igreja ou para o espaço que ele queria ir e não sujava os pés. Quem era pé rapado eram os escravizados, ou as pessoas mais simples que precisavam ir andando e pisava no barro, sujava o pé tudo. E quando chegava, ó, raspava o pé e limpava. Então era conhecido como aquele ali é pé rapado. E aí ficou. Hoje em dia a gente conhece como pé rapado para uma peça dessa centenária. Hoje, é isso mesmo? É isso aí. Confere. Então vamos seguir. Vambora. Então. Uma escadaria original, né? A pessoa precisava ter uma boa perna, né, bicho, pra precisava, entrar aqui. Hein? Eu acho bacana a casa com escada assim. É, fica imponente, né? Fica, dá uma... Fica imponente. Aqui, ó, uma peça também tradicional, apesar, eu não consigo imaginar na época
a pessoa aqui dentro da casa ser pego muito de surpresa com uma pessoa, sim, tocando aqui. Isso aí parece mais recente, né? É, não, é antigo, tem, pode ser que tenha sido colocado aí, mas é uma peça antiga. Só que eu tô dizendo assim, imagina na época, poxa... Não, não, pra ele chegar aqui, ele passou já teria por longo, sido anunciado. Exatamente, né? Então assim, eu acredito que é uma peça de decoração, mas me encanta, eu não sei você, Chico, as fechaduras, chaves... Desses casarões, né? Maravilhoso. Olha aqui, ó. Essa nem é a mais frondosa, grandona. Mas é, já é, né? Mas a lasca de chave, né? Tem umas enormes, enormes, né? Pra quem gosta, igual eu. Legal falar também do assoalho, ó. Sim, boa, boa. O assoalho me parece ser original. É, também. O Lucemar falou que lá de baixo é canela preta. E esse aqui tá com cara de ser antigo, viu? É, não, isso é com certeza. Ela tá bem preservadinha a casa, apesar de ter sido feita algumas reformas aqui, ela tá bem preservada. Tá, é uma. Vamos entrar numa das salas? Porque aqui tem uma sala e aqui tem outra sala. Ah, eu acho que essa aqui é de jantar. De jantar, linda, ah, hein? Ah, verdade, é. Olha que show de bola. E o detalhe de mobília, né? Eu sempre falo com a turma, Chico. Oi. O pessoal que gosta, você pega uma cadeira dessa, o que que mais te marca quando você olha? A cor escura. A cor escura, que já é de uma maneira de lei. E o formato ondulado disso aqui, esse espiral, que é uma característica mais marcante do móvel estilo manuelino. Eu às vezes falo uns detalhes de estilo de móvel, porque para quem gosta de fazenda, às vezes é um jeito disso. É uma referência. Uma, né, referência. Então, essa mesa, ela segue essa linha desse estilo manuelino. E o que marca mais isso é esse espiral. Bacana. Você sabe, Paulo, sabe o que eu penso? Coitado da pessoa que vai limpar isso aqui. Olha quanta coisa que tem pra limpar, né? É isso aí. As reentrâncias. Nossa, viu? E, gente, tá limpinho, viu? Tá, tá. Tá muito bem limpinho. Não tem cheiro de mofo. Não tem cheiro. É uma casa antiga e não tem cheiro de madeira velha, de mofo, de nada disso. Muito gostoso. Isso, essa telinha aqui chama telinha, é uma rendinha de olho de pombo que chama. Como é que você... Porque ela é miudinha, tá vendo? Ah. Ela, a medida é olho de pomba. Às vezes as pessoas reformam aqui. Será que é plástico ou é palha? Né? É uma palhinha, tá vendo? Será que é? É uma palhinha. Isso aqui já é plástico, rapaz. Bota a mão. Será? Bota a mão pra você ver. Depois o doutor Horácio vai falar pra nós. Mas você vê, seguiram o original do Sim, tamanho. O padrão, Às vezes colocam as muito grandes, né? Porque pra ser palha não ia durar tantos anos assim. Não ia durar. Impossível, né? Mas me chama a atenção você pensar, eu gosto sempre de pensar no passado. Você chega numa sala dessa, quantos eventos já não aconteceram, né? Você consegue ficar pensando nisso? Ah, eu imagino, eu sei que essa vibe é um pouco diferente, porque você pensa muito no agora. Eu penso assim, o que dá pra fazer nessa sala hoje? É isso aí. Isso é que é legal, tá vendo? É uma perspectiva diferente. Mas eu penso em festas, em eventos. A gente saiu de um local ali... Que geralmente ali tinha uma mesa de centro com um gomil, que as pessoas lavavam a mão, ficavam escravizado em pé ali pra lavar. Gomil? Gomil. Esse nome eu não conheço, cara. Uma bacia e uma jarra. Uma jarra de porcelana. É, porcelana ou de cobre. Sei. Tem de vários tipos, mas mais conhecido como gomil. O conjunto é o gomil. Exatamente, o conjunto é o gomil. São detalhes que essas casas antigas tinham, né? Sim, tinha que ter, né? No meio de um convívio, de tudo. É, né? Porque não devia ter água encanada por todos os cômodos da casa. Devia ser, talvez, só na cozinha, raridade. Né? De banheiro, costumava ser a sala de banho. Já pensou? Sala de banho, aquele salão de banho que a pessoa tinha que ir numa banheira ali, usar canequinha. Era ou assim, numa tina, né? Exatamente. Mas é bacana, né? De mostrar. Esses móveis a gente pode deduzir que eles são antigos, né? Pode. Você tem entendimento para dizer? Eu não sou especialista, mas eu posso te garantir que isso daqui é tudo móvel de época. É. Tudo móvel antigo. Dá para ver que não é feito imitando, não. Isso é móvel mesmo, antigo de época. E olha o detalhe de móvel de jantar. Era comum na época ter... Perdiz, fazão. Exatamente. Aves, bichos, entalhado nas madeiras. Ou até mesmo, eu já vi fazendas com quadros originais com os bichos empalhados. Os próprios bichos. Os próprios bichos. Era comum. Hoje a gente acha macabro, né? É, isso que eu tava sentindo. É, mas na época você chegava, era comum, era bonito, né? Sim. Os costumes, né, mudam, né, Chico? Já fazendas com as paredes todas desenhadas como se fosse a caça, né? A história desenhada, da caça, você viu? Já? O momento das caças. Gente, desenhada eu nunca vi, cara. Espetáculo, né? Eu já vi com quadros. Aquela com parede lá na Resgate, tem muita, na Paraíso. Lá em Três Ilhas. Ah, Fazenda Boa Esperança. Boa Esperança. Doutor Maurício. Onde que é isso aí? É, São Paulo? Próximo São José das Três Ilhas é Belmiro Braga. Inclusive... Que estado é esse? É estado de Minas Gerais. Ah, tá. Pertinho de Juiz de Fora. Inclusive, aí é um adendo que eu vou fazer. Ô, Chico, qualquer coisa na hora você corta lá, tá?
Porque eu posso falar do passeio que a gente vai ter para essa fazenda? Claro. Eu acabei de pensar agora aqui. Tá. Eu acho que você tem que falar de todos os passeios que vocês têm e aí a gente bota na descrição do vídeo o contato. Ah, então. Fala que tipo de coisa que vocês fazem. A gente, pessoal, organiza passeios por essas fazendas históricas. Tem um site, fazendasantigas.com, se você for lá na aba passeios, tem passeios até agosto já com data predefinida. Então você pode se programar, inclusive nós vamos nessa de São José das Três Ilhas, fazer um passeio numa igreja que foi feita por escravos na época, visitar essa fazenda, que é a fazenda em Belmiro Braga, do Sr. Maurício, que é uma fazenda histórica, com pinturas, um espetáculo. Todo original, mas é isso aí. E a pegada é mais assim, a história? É histórica, a pegada é histórica. E a gente gastronômica também. A gente tenta fazer isso linkado com a gastronomia. Uhum. Então a gente procura levar em locais que tem uma comida, ou então na própria fazenda faz aquela comida típica, fogão a lenha, café colonial. A gente sempre tenta mesclar. Inclusive tem um passeio que vai ser aqui em São Paulo, que vai ser para a região de Campinas, que, pessoal, a gente vai ter a oportunidade de ir numa fazenda Vale Verde, que a gente, o café é assim, ó, é na sala. Sim. Porque tem muitas dessas, você não pode sentar, né? É uma espécie de um museu. Essa não. É bom tomar café colonial para usar mesmo. Muito bacana. Legal. Então, quando você estava falando, eu estava filmando aqui, eu acho que isso aqui são peixes. Eu estou enxergando bem, é, né? Ali eram aves e aqui são peixes. Verdade mesmo, né? São peixes. Verdade mesmo. E aqui, ó, frutas, né? Fruta, é. Sementes. Você vê que tá tudo remetendo a alimentos, né? Aquele, sim, é igual ao conjunto, como é que é, ó. É, aquele também, mesma coisa. Peixe no centro e aves na lateral. E você tá vendo o conjunto manuelino ornando com o restante da sala? Uhum. É um espetáculo, né? Agora, eu imagino que isso aqui deve ser aqueles licores, né? Será? É. Eu não sou o cara mais entendido. Não, mas né, vamos deduzir e achar que é. Licor de anis, licor de figo, jabuticaba. É, minha avó inclusive fazia um licor de jabuticaba. Legal, vamos para... Especial. O que é? Aqui é o quarto. Aqui tem um quarto que é conhecido inclusive como o quarto do rei, né? É. O Lucemar falou pra gente, né? Mas ele falou que ninguém sabe esse nome, ele que deu. Ah, ele que deu? É. Então tá vendo, ele batizou, tá vendo? Olha aí que bacana. Isso aqui, ó, Chico, se me permite, a gente chama atenção sempre para a largura das paredes desses casarões. Olha que lasca de parede. Olha isso. O bobear 50, eu já vi paredes de 70, 80 centímetros de largura. Sim, dependendo da altura. Né? Dependendo da altura e feito de taipa, né? Uhum. A taipa, aquele barro batido, alguns com vareta de bambu trançada, né? Sim. Na época era feito dessa forma. Vamos ver se o Lucemar fala pra nós do que são as paredes aqui. Exatamente. E um detalhe, tá, Chico? Olha o vidro, eu não sei se a câmera vai conseguir pegar bem. Claro, pega. Que tem um vidro que ele é mais ondulado, ele não é aquele vidro lisinho. Esse da direita. Não, dá pra ver. Dá pra ver? Por quê? É um vidro de época, tá? Um vidro bem antigo. Inclusive, esses vidros coloridos eram um requinte maior ainda. Vidro era caro. Uhum. As pessoas, pra ter vidro na propriedade, antigamente, se você vai numa fazenda do século XVIII, 1750, por aí, você vai ver que as fazendas não têm vidro. É só janela. Sim. Quando você chega no século XIX, os fazendeiros de café, geralmente, queriam ostentar mesmo. Então, eles iam atrás de vidro, traziam de fora... embarcações, o vidro era feito com mercúrio, por isso que ficava ondulado, com bolhas. Uhum. Essa é uma característica dessas casas antigas. É, né? Esse daqui de baixo já não é ondulado. Já não é liso, já quebrou. É. Mas é o de legal. Cima é, tem até bolha no de cima, né? Vamos mostrar o banheiro? Vamos mostrar o banheiro. O povo é doido para ver banheiro. Então pronto. Vê se eu levanto aqui, que é assim, gente. Nossa, que banheiro delicioso. Olha a iluminação desse banheiro. Já natural, né? Ensinou tomar um banho de manhã aqui. Com essa vista, olha só, espetáculo. Ah, que delícia. Fale, ia falar alguma coisa? Não, é isso mesmo, os banheiros são fundamental fazer adaptação. Eu falo, Chico, que essas fazendas não são mais um museu, né? E aí faz essa adaptação porque a pessoa precisa vir morar, conviver. Então o banheiro, você vê um banheiro com a cara de antigo, mas mais moderno, apesar de ter uma banheira, né? Legal. O Lucemar falou que isso aqui está aberto para as pessoas virem aqui passar a temporada, né? Olha aí. Depois a gente vai conversar, ver se eles querem que coloque o caminho para chegar aqui. Isso é bacana. Aí vai ficar na descrição do vídeo. Isso aí, fundamental, né? Eu gosto sempre de incentivar esses patrimônios, né? Para a gente ter... Pois é, é um jeito de manter isso aqui, né? Que é caro, né? Pois é. Você imagina. Sem dúvida. Mas um banheiro lindo, né? Agora, eu gostaria de saber o que seriam essas iniciais aqui, né? Parece que é um F e um C, não sei. Deve ser de Fazenda Conceição, né? Ah,
Tá vendo como você tem que participar, Tati? Tá vendo? Você tem que participar, filho. E eu já tava assim, o que, que será isso? Eu pensei que era o nome do marido e da mulher. É, eu falei. Francisco e Carla, alguma coisa assim, sabe? Verdade, Fazenda Conceição. Tem várias portas aí, né? Legal. Então, isso aqui foi adaptado, né? Mas não descaracterizou demais, né? Não descaracterizou. E outra, esse assoalho, com certeza, todo original. Dá bem a impressão que a gente está num tempo antigo. Mesmo. Não parece? Parece que você volta no tempo. E quanta coisa bacana, igual você falou, não dá para fazer num casarão desse, né? Opa. Desfrutar com a família, amigos. Evento. O detalhe do teto também, do forro. Ó. Será que esse lustre é antigo também? Tem cara, né? Olha, eu conheci um lustre muito idêntico a esse, que veio da Alemanha, que está no Engenho Marrecas, lá em Alagoas, e é bem parecido. O cara trouxe as peças em mala separada dos amigos para conseguir trazer, e é muito igual isso daí. Esse lustre com certeza é um lustre de época, e ele é um lustre de cobre, ó. Sim, tem cara de cobre. É um lustre todo de cobre. Vamos dar um zoom ali para as pessoas poderem ver. É uma relíquia, né? Vamos para a sala de visita ou vamos para a cozinha? Vamos conhecer para cá? O que você acha? Vamos. Então, isso aqui eu não sei se a terminologia é vestíbulo. Aqui? É. Não, assim, quando, esse lugar que chega, assim. Ah, tá. Eu costumo tratar como hall de entrada. Hall de entrada. Mas pode ser que tenha algum outro nome mais técnico aí que eu não... Acho que as visitas chegavam aqui para ser recebidas. Exatamente. E detalhe, tá? Se as pessoas não fossem próximas da casa, antigamente as áreas de convívio eram muito bem definidas. Não entrava, não. Não entrava, não. Eles não podiam. Olha o detalhe, ó. Aqui você tem exemplo de um móvel interessante. Esse móvel... Eu diria, se tiver alguns entendidos, pode me corrigir, mas eu diria que é um móvel estilo Luiz XV. Por que o estilo Luiz XV? Que ele é bem assim, com esse pé mais arqueado um pouco. Já o estilo Luiz XVI é reto. Olha aqui, ó. Cara, tá vendo? Você aprendeu tudo isso no... Tudo isso em fazenda. Porque eu não tenho formação. O que você é originalmente? Eu sou formado em administração de empresa, mas amo isso daqui. Então eu gosto, né? Aí quando você gosta, você começa a ir atrás. Aprofundar. Por exemplo, aquilo são as bandeiras da casa. Olha a diferença das bandeiras que dão pro lado de fora e as bandeiras internas da casa. Ó. É um estilo diferente, mas tem o vermelho similar de uma com a outra, né? Diferente, né? É um estilo. Vamos filmar essa placa aqui para as pessoas terem ideia. Aqui é a Fazenda Conceição, construída em 1850 a 1860. Cara, isso? Demoraram 15 anos para construir. E o pessoal relata isso para você? Relata. Eram anos de construção. Não já... é de uma hora para outra. Não, eram anos, porque você pensa, essas madeiras eram trazidas da mata ao entorno, não vinham muitas de fora. Alguns vinham, pinho de riga geralmente, quando você chega numa fazenda e vê pinho de riga, que é uma cadeira... Que já vem pronto da Europa. Já né? vem pronto. Mas a grande maioria dessas madeiras... Derrubada aqui. Então você vê aí, ó, 15 anos de construção. 15 anos... É, e eu agradeço sempre aqui, ó, doutor Horácio Bernardes Neto, Ana Cristina, tá vendo? Bernardes também, que foi reinaugurado. Por quê? São pessoas assim que fazem perpetuar a história, porque eles se empenharam para estar aqui hoje a gente visitando e vendo essa beleza aqui, né? Porque se não fossem eles, talvez o patrimônio já tinha ido embora. Você vê que passou por uma foi reinaugurado, tá vendo? Então passou por uma restauração em 1998. Você imagina, de 1850... Ah, 1998. Não, mas aqui, ó. Restaurado em 1980. Aí, ó. Já tinha passado por uma restauração. 2 anos de restauro. Ele deve ter arrumado de novo. Exatamente. Antes de inaugurar, né? Porque vai embora. Sala de visita. Sala de estar, né? Sala de estar. Gente, olha que lindo o jeito que essa madeira foi colocada no piso. Parece brincadeira, né, Chico? Gente, isso aqui deve dar um trabalho lascado. É um trabalho de marchetaria. Quanto de madeira que não desperdiça para fazer isso, né? É muita coisa. O teto também, aquele desenho em cima do lustre, bem bonito. Olha que diferente também. É um lustre, tá alto ali, eu não tenho certeza para afirmar, mas pode ser até um lustre de cristal bacará, que é um cristal famoso, né? É um lustre de requinte, né? Porque a casa inteira é muito linda. Eu sou suspeito para falar, mas mistura uma arte sacra. Você vê que você tem uma arte sacra ali... Aquele detalhe... Ah, aquilo ali é de igreja, né? Não é? Me parece. Sim. Parece ser de igreja. Aqui a gente tem um espelhão também, que pode ser até um estilo francês, em folha de ouro. Olha só. Cara, você entende, viu?
Eu nem arriscaria dar palpite nada. Rapaz, mas não é, porque imagina, eu já fui em mais de 250 fazendas, alguma coisa. Você já foi mais de 250? Mas presencialmente. A gente catalogou 600 e pouco, mas eu fui presencialmente mais de 250. Então, você começa a entender um pouco do estilo, por que que se fazia aquilo. A gente aqui, por exemplo, está numa sala, uma peculiaridade que eu vou te falar. É uma sala, antigamente, tinha a sala dos homens e a sala das moças. As mulheres não tinham tamanha liberdade na ala de negócios, por exemplo. Olha, a coisa hoje é completamente diferente. Mas no passado, mulher tinha que se enquadrar num perfil da época que era assim, ó. Você As pode... atividades eram bem separadas, né? Bem separadas. Tanto que, sabe o que a donzela fazia? O pai, rico, fazendeiro, um barão, um visconde, botava ela para ir estudar onde? Na Europa. E ela voltava, pensa que ela voltava com muito estudo disso, daquilo. Não, ela voltava com muito estudo, sim. Educada, educada. Né? Educada. Então refinada. Ela voltava tocando um órgão, tocando piano, aprendia a pintar. Você já pensou? E ela voltava cheia de etiqueta, era uma dama. Olha só, ela ia para a Europa para aprender a ser uma dama. Prestava para o pai barganhar com outro fazendeiro bem rico, um filho de fazendeiro bem rico. Tá vendo? E aí aquele dote envolvido que o pai... Olha a época, gente. Olha a época. Ô, Tati, quando você escuta isso, o que, que você sente? Ainda bem que eu nasci ainda no século XXI. Exatamente, que eu tenho voz, né? Porque antigamente não tinha voz e hoje em dia a mulher, pelo contrário, né? Pode crer. Tem bastante, assim... É, hoje vocês podem mais, né? É, graças a Deus. Graças a Deus a gente conseguiu conquistar. Para alívio nosso também, porque eu acho horrível a gente ter que oprimir alguém. É verdade. Não faz sentido, né? Pô, é, pra mim verdade, não faz assim, nenhum. Todo mundo tem que ter direito, né? É, a liberdade. A falar, né? Liberdade, exatamente. E também não é errado aquelas que querem manter ainda uma tradição. Se isso satisfaz. Se isso elas, satisfaz, né? Eu sou a favor da liberdade. Quem não quer, ok. E quem quer, ok também. Tá? Beleza. Tá à vontade, né? Parece que tem um quartinho aqui, ó. É, parece. Parece. Tem um quarto. Tem mesmo, né? Mostrar mais um quartinho. Tem um quarto aqui bonito. Quarto não, é uma suíte uma de suíte, novo, né? Banheiro. De novo com banheiro. Gente, essa luz é maravilhosa. Muito legal. E aí, costumava ter umas alcovas nessas casas. Você já ouviu falar em alcova, Chico? Eu ouvi falar de alcova, mas o que, que seria uma alcova? Uma alcova seria um quarto, geralmente... Sem janela? Sem janela. Sim, mas explica aí, que eu adoro essas histórias. O quarto sem janela, ele servia para funções diferentes. Então você tá aqui num quarto, que você tem janela, o que, que você tem? Olha aqui, ó. Você tem janela, você pode fugir à noite. Você pode fugir, você tem liberdade. A janela, você dá um galeio aqui, você tá lá do lado de fora. Antigamente, os pais, por exemplo, queriam proteger as moças. Então era comum o quarto da moça não ter janela e a única porta dar para dentro do quarto do pai. Você já pensou, bicho? Isso pra mim, só de... A ideia, a simples ideia disso é um pesadelo. É um pesadelo. Né? E era comum. Aí, as donzelas, elas tinham que ficar resguardadas. Era o hábito, né? Porque não pode ser mal falada. Se ela ficar com liberdade, ela é mal falada. Você já pensou passar por isso? Você sabe o que eu ia fazer? Eu tô olhando pra cima agora e ia dar um jeito de vestir uma madeira solta. Corda. Corre que aqui deu ruim. Aí ia fugir pelo forro, bicho. Pois é. Eu ia. Mas você pensa bem que nós estamos falando de fazenda, Chico, com 200 escravos. Então devia ter escravo de capitão olho. Capitão do mato. Meu amigo, pra donzela sair... Ela tinha que ser... Ela ia ter que comprar, molhar a mão de muitos, molhar a mão, muita gente. É uma verdadeira prisão dentro da casa, né? Sim, é uma prisão. Sem dúvida. As donzelas eram presas dentro da família. Exatamente. Ai. Mas, e outra da alcova, tá? A alcova também, na época, tinha os cacheiros viajantes. Os cacheiros viajantes... Ah, tá, pra ele... Tá. Não era da confiança da família. Então, geralmente, ó, chegava aqui do lado de fora, aqui era uma alcova... O que, que o proprietário da casa fazia? Fica aqui dentro, tá aqui um pinico e uma água. Até amanhã. Fechava a porta, trancava só pelo lado de fora e o escravizado ficava em pé na porta. Você já pensou? Gostei dessa palavra, escravizado, né? Exatamente. Ultimamente eu percebi que a gente tem que falar escravizado. É, e a diferença é porque o escravo subentende que ele foi, por opção, um escravo. E o escravizado não. Ele foi forçado, né? Legal. Faz parte. O que, que você achou, Chico? Tá ótimo. Eu ia te perguntar também, eu tô gravando direto, que se quiser pegar alguns takes... Vou fazer assim, só uma observação pra você. Não é ruim, só que eu acho que você podia também gravar o Chico um pouco. Tô gravando. Não, tá gravando. Não, eu tô pegando os dois, tô pegando às vezes um take da câmera. E uma, agora é um adendo, mas o Chico deixa a gente com maior liberdade. Quando ele mirar a câmera pra você, eu acho que eu tiraria o celular. É, mas é que eu Que ele tá virando nervosa. A câmera. Não, não tem, não precisa não. Não tem não? Não. É que às vezes eu fico
tô nervosa que eu não sei o que fazer. Não, é melhor ela não ter mais uma coisa pra pensar, então, tá, entendeu? Então é, vambora. É uma dica. Tá, depois eu vou voltar e vou fazer as cenas aqui sem ninguém também, se eu conseguir. Então fechou. Se bom, quiser eu pego aqui também. É, mas eu acho que depois eu vou voltar, eu tenho meu jeitinho de fazer, tá, né? Você agora, já foi ali? O que será isso aqui, né? Isso aí deve ser de botar revista. Eu também acho, eu ia falar isso. Revisteiro. Ah, tá, ele deve ficar do ladinho assim, né? Eu lembro das fazendas de tio que eu ia, isso aí era revisteiro. Ah, tá. No tempo que existia aquelas revistas Fatos e Fotos, Cruzeiro, Manchete. É isso aí, verdade. É esse tempo aí. É comum também os livros, né? Essas salas, a gente tem, vê livro, aqui ó, você vê que é um livro de época, tem alguns que são livros de fazenda, né? Você vê, ó. Isso aí deve ser a opção dos donos. É, né? Geralmente você chega na fazenda, você encontra esses livros aí. É, porque antigamente não tinha internet, né, amigo? Então tinha que ler. Escuta, isso aqui eu tô achando muito lindo. Isso aqui pra mim tá na cara que é uma coisa antiga. Tá na cara. É será antigo que a gente mesmo. Abre? É antigo. Acho que dá pra abrir, né? Não deve ter nada de valor aí. Será? Vamos abrir porque... Vamos ler. Doutor Horácio. Você consegue? Nós estamos em casa. Ah, tem coisa particular só. Não, então deixa. É. Mas olha que gavetão lindo, gente. Lindo, né? Eu gostaria de saber qual utilidade ele teve no passado, né? E me aperta, porque é um móvel diferente. Ele é diferente, ele deve ter... Quem souber, escrever aí no comentário. Isso. Se você sabe que móvel é esse, a época, escreve aí no comentário. É assim que eu faço também, peço pro pessoal botar que no comentário. Gente, a Tati é virada mesmo, tá vendo? É, ela tá sabe de tudo já, só tinha uma certa timidez, né, Tati? É. Gente, essa imagem também me parece... Vamos bater um pouco. Madeira, é original. Madeira. Originalzona mesmo. Não sei se embaixo deve ter escrito alguma coisa. O doutor Horácio também pode ir nos comentários depois e ajudar a gente a dizer de onde foi que ele arrumou isso aqui. É, vê se a mão solta. A mão? Não, não solta não. Aquele solta, não. Santo do Pau Louco, né? Que é um outro ditado que o pessoal fala, que tem algumas santas, alguns santos, que eles são de madeiras e por dentro eles são ocos. E vem daí o ditado, né? Santo do Pau Louco. Porque por dentro eles colocavam joias, né? Pra poder ah, fazer pra o tráfico, pra esconder. Ah, tá. Mas se a mão saísse legal. Desse, a gente não ia mostrar, isso, né? A gente tem. Senão a gente tava dedurando já. É. Aqui tem uma outra. Mais um quartinho. Um outro quarto. Conhece o suíte também? Não, esse aqui já não é. Você vê, essa cama foi pintada. Mas aí eu não sei se foi pintada, né, pela época, mas parece ser uma cama também antiga. É, se é antiga, ela foi raspada, eu acho. É, não foi? Ela tá aqui, ó. Ela, a minha madeira original tá aqui, ó. Ela foi pintada, foi pintada por cima. Foi pintada, é. É. Agora, isso aqui, será que é banheiro? Tem cara, né? Parece. É. Ah, é. Mais um banheiro, ó. Mais um banheiro, pequenininho. É. Pô, todos os quartos são suíte aqui. Suíte, hein? Top. Isso aqui é classe A, bicho. Ninguém tem que usar pinico aqui, não. Não, acabou, né? E é legal falar que antes, esse banheiro é novo, lógico, mas antes tinha o banheiro que era da época, né? Com aquele criado mudo, com onde colocava o pinico, urinol. Ah, colocava dentro ali? É, aqui, geralmente, aqui ficava uma bacia, porque não tinha eletricidade. Uhum. Então não era isso daqui, era vela. E aqui ficava uma bacinha com um gomil, que é o que eu falei lá, mas em um pouco menor. E o pinico ficava aqui, tanto que esse móvel alguns conhecem como criado mudo, que estão até deixando de usar, ixi, porque é pejorativo. Politicamente incorreto. Exatamente. Aí estão falando, já tive vídeo que eu falei criado mudo. Já meteram pau. Eu levei umas bordoadas. É. Mas é conhecido como criado mudo. E aqui dentro era guardava o pinico, então era o piniqueiro. Piniqueiro, então, nunca ouvi falar. Piniqueiro, cara. Um móvel como o piniqueiro. E aí você abria aqui e colocava... Outro detalhe, eu já fui em fazenda, as colchas antigamente eram as colchas grossas, uhum, e iam até o chão. Já vi algumas fazendas ainda com colcha antiga assim. O que, que eles faziam? Levantava quando não tinha esse móvel, levantava e arrastava com o pé e voltava de novo. Ou seja, fazia necessidade... Pra não aparecer, pra não... Né? E no cheiro, imagina você dormir ali, gente. Não, pera um pouquinho, uma colcha não ia tirar o cheiro, ela diminuía o cheiro. Diminuía, tirar não ia não. Tirar nunca não. Às vezes numa alcova, num quarto que nem já pensou que tem ventilação, gente. Aquele odor. E não. Uma outra curiosidade sobre a época da escravidão, é que os escravizados que arrancavam os dejetos de dentro de casa, era uma classe. E eram os escravizados tigres, sabia dessa? Eu já ouvi falar nisso. Por que que era tigre? Por eles arrancar esses dejetos, né, das pessoas em balde, para levar e jogar fora, isso vazava na pele deles. E por vazar na pele, manchava a pele deles. E aí ficavam conhecidos como os escravos tigres. Tigre. Você já pensou? Porque acho que é iodo, né, que tem na urina. O que, que não tem? Sei, é um, que é. Ureia, né? Ureia. A ureia, falei errado, a ureia manchava a pele.
Ah, eu preciso falar uma coisa pra vocês. Aqui o piso é de cerâmica, né? De lajota, né? Mas eu já fui em fazenda antiga, que tinha tablado de madeira, e tinha um furo, mais ou menos assim, o que é uns 5 centímetros, que era justamente para você jogar o conteúdo do pinico ali à noite. É mesmo? Ou se você tivesse uma mira, você ajoelhava ali, para você mijar ali mesmo, é. Que isso? É verdade, no sítio do Pica-Pau Amarelo, onde morou o Monteiro Lobato, tem um quarto que tem esse buraco aí. Olha, que bacana. E isso é a explicação que me deram. Sim. Cabe. Cabe. Cabe, porque eu já dormi nesse quarto e eu utilizei dessa maneira. Cabe. eu acho que tem um fundo de verdade aí. Deu certo, se né? Não tem, eu aproveitei a ideia. Essa foi. A experiência foi na prática. Chegou o Lucemar. Bom dia, seu Lucemar. Bom dia. Primeiro eu queria agradecer você por receber tão bem aqui. Estava comentando da sua energia aqui. Você tem uma energia ótima de casas abertas. Ô, Lucemar, ele estava apresentando aqui que ele conhece bastante de fazenda antiga, mas você está morando aqui há 16 anos. Isso. Então você conhece bem essa fazenda. Eu queria que você guiasse nós por aqui, dissesse desde o tempo que você começou aqui, o que você veio fazer aqui, de onde você veio, sim. Conta aí pra nós. É, na verdade, como eu falei, eu morava lá em Areia, São José do Barreiro. Daí, trabalhei sempre na roça lá, daí tinha uns tio meu que ficou aqui 20 anos. Ele saiu... Antes de você, então? Antes, saiu faz pouco tempo. Daí, através dele... Aí a fazenda mexe com cavalo para as visitas que vem, tem cavalo para passear, tudo. Daí eu sempre mexi com gado, essas coisas. Daí comentaram comigo, o doutor Aço precisando, eu falei, não, eu vou, cavalo é meu forte, eu sempre andei a cavalo desde 7 anos. Daí vim e peguei a parte do cavalo para andar com as visitas. E deu certo. Andando com gringo, alemão. Gente da Bélgica, de quanto é país, você imaginar? Andei acho que uns 10 países. Que isso? Porque a turma ia pra Basília. E como é que você conversa com eles? Eles entendem português? O patrão ia junto. Ah, o patrão ia junto. Sempre junto. Aí eu ia dando uns gestos pra ele e ele catava e passava pra pessoa. Matar burro. O cara não sabe o que é matar burro. O cara sortava o cavalo e ia no galopão. Falei, meu matar burro é stop. Isso. Daí eu falava, doutor, vai cair lá no matar burro. Daí ele pegava e já falava pro cara. O cara brecava o cavalo. E assim, né, fomos. Fui pra Basílica, acho que umas 8 vezes. Daqui até na Basílica? Daqui na Basílica. Nossa, Aparecida. Dá algumas horas isso, né? Nós gastava uma hora pra ir. Que vai por dentro aqui. Tem um atalho de... Não é pertinho assim? Dá uns 25 quilômetros. Caramba. É, daí ele... Chegava lá, o pessoal ia pra missa, daí eu catava a tropa e ia embora. Aí ninguém voltava a cavalo mais, só eu que vinha, eu e outro rapazinho que me ajudava. Mas era gostoso, adrenalina total. Acabou? Agora ele não tem ido mais, e ele parou um pandemia, pouco... Pandemia também. É, pandemia, daí ele parou um pouco de lidar com os gringos. Uhum. Ele lida hoje, mas hoje é tudo pela internet, né? Sim. Daí deu uma enfraquecida. Eu ando com o pessoal, que nem esse pessoal que vai alugar, eu já vou andar com eles também. Tem a charrete, tem a égua. Ô Lucemar, o que vocês fazem aqui nessa fazenda? Além de conservar, eu sei que esposo tem que cuidar dessa casa, que é um trabalhão. Já mexeu com bastante coisa, na parte do doutor Aço. Eles já mexeram com shiitake, parou. E vocês que mexiam? Com shiitake. A Paula, minha esposa, que mais lidava com a parte de shiitake. E depois, aí plantou pupunha. Aí tem pupunha aí. E aí acabou a pupunha virando também só pro gasto dele. E ele teve o Aras, mexeu com cavalo de pista, disputou nacional, fez de tudo também. E eu passei nessas partes tudo, tratando de cavalo. E daí depois agora é a cachaça. A cachaça? É, tem a Mas cachaça. Mas tá produzindo então aqui? Só que ela tá arrumando agora, ela já exportou para 7 países. Agora ela tá tornando a... Arrumar a documentação tudo certinho para pôr como um produtor rural, sabe? Já tá até arrumando. E a cana vem da região? Porque você daqui não... mesmo. O canavial é aqui no morro. É tudo do seis? Tudo aqui. E daí tem esse tio meu que eu vim através dele. Ele foi embora, eu andava a cavalo. Aí passei e cuido da parte da manutenção. Aí eu acabei virando fazedor de cachaça também agora. Ué? Eu que faço. Faz uns 5 anos aí, que faço a cachaça. Dá pra mostrar um bocado desse processo, será? Vamos mostrar, se ele falar que não pode, a gente tira a imagem, entendeu? Ah, mas ele não vai esquentar. É, não, porque tá no processo de regularizar, né? Isso, tá no processo. Ele não tá podendo... Ô, Lucemar, a gente ficou curioso com esses móveis aqui. Você sabe qual que era o uso que era dado pra isso, não? Porque parece bem antigo, né? É,
Olha, ele... Não falaram pra você? Não, ele não falou disso aqui pra mim, não. Legal. São dois, né? São dois, é. É, nunca me falou, não. E essa madeira, você falou que a madeira lá de baixo é canela preta. E essa aqui? Essa aqui eu não sei. Você não sabe? Ele, na verdade, que seria o bom pra explicar bem... Ah, mas então quando o Paulo Vitor vier aqui, aí vai ele conta. Vai explicar melhor. Porque ele, aquela cicla lá, que tem umas marcas lá, ó. Tem. Ele sabe... JC. O significado daquele lá. Porque lá tem um significado de dono. Ou da onde o primeiro veio a madeira. Dono, talvez. Isso aí. Né? Agora, você estava contando uma história pra gente de um cruzeiro que tem aqui em cima. Isso. Será que dá para dar um zoom pra turma ver o cruzeiro? Dá, mas depois eu dou zoom. Depois já dá? Depois isso. Eu dou. Conta pra nós que história é essa curiosa. É, essa aí já é antiga, deve ter uns 30 anos que meio que surgiu isso aí. Que na época veio um fogo, sempre teve uns fogos meio brabo que vem pela essa serra aí. E daí o outro dono daqui, que deu esse fogo, e o fogo veio queimando tudo. Era o não dono tinha... desse anterior. É, o fogo veio queimando tudo, não tinha controle. Não tinha controle, ele falou, ah, vai chegar, se chegar aqui vai queimar tudo. Daí ele pegou e catou um lençol branco, foi lá no morro ali, estendeu no meio do pasto. Ele falou, ó, se existir Deus no céu, esse lençol não será queimado. E não queimou mesmo. Fogo rodeou em volta, apagou. Aí ele fez um cruzeiro, fincou lá esse cruzeiro, deve ter uns 40 anos lá. E tá inteiro? De madeira, tá inteiro, não, não caiu. Você foi lá ver se o pé dele já tá meio comido? É, tá meio de ladinho, sabe? Tá meio de ladinho. É. Mas ele, há muito tempo, acendeu esse cruzeiro. O doutor Horácio tinha o plano de acender ele de volta, mas daí não sei porque não deu certo. Mas ia continuar iluminado. E a energia lá em cima? E energia lá. Quando você chegou tinha energia elétrica? Aqui já não. Aqui na fazenda já tinha. Já tinha, já né? tinha energia elétrica. História de caos de assombração aqui? Eu nunca vi. Não, mas pô, não conta? Não, não conta. Eu não. Não, nunca vi falar. Que isso? Sabe, que seu tio ficou 20 anos aqui e não tem nenhuma história. Tipo, você acordar e ver cheiro de café, que tão, nada, não existe. Não. Eu nunca vi. Não tem, não? Não, nunca vi. E eu já topei com as histórias dessa daí por aí. Essa daqui eu jurava que tinha. Eu também, eu tinha certeza que eu ia perguntar. A vem lá e brinca aí, que vem uns pessoalzinho meio com medo e... Aí ele fala, à noite você fica tranquilo, que vai arrastar umas correntes aí em volta da casa, mas isso é normal. É. alguns que vêm, fica meio assim, e já chega perguntando isso aí. Ah, é? É, alguns que chegam já perguntam. Mas eu nunca vi, isso aí eu falo certo que... E lá em São José do Barreiro? Ah, lá em São José do Barreiro, lá é da hora. Lá tem história, né? Ah, lá tem essa história. É. Eu, na verdade, faz 20 anos que eu vim embora, eu saí de lá... E vim embora pra cá, então eu conheço as fazendas, mas não participava tantos dela. Que nem essa da Fazendinha, Pau d'Alho. Não, mas eu tô perguntando das histórias as de assombração, é. Ah, tem história. História de Boitatá, assim, o que mais tem, né? É. Sabe aquelas. Aquela luz. Eu mesmo tive uma dessa. Aí. É, eu indo pra casa de um tio meu lá tomar umas cachaças com meu tio, a cavalo. Daí eu tô indo embora, tipo, meia-noite, sabe? Meia-noite, eu sei ali de braço cruzado e o cavalo, tac, tac, pro escuridão, você não chegava nada. Daqui a pouco pontou aquela luzinha assim, tipo uma lanterna, que veio na grota, cara, mas ela veio a milhão. Ela chegou e deu assim umas seis voltas em volta do meu cavalo e sumiu. Falei, que será que é isso? Aí fui embora, continuei. Aí depois eu comentando com meu pai, que ele falou que eu tava de Boitatá, já viu falar? Uhum. É, aí que eu fui entender. Mas nem que história de Boitatá é essa? É uma luz, eu não sei o que é, uma luz que vem, ela rodia, eu sei só, uma vez você vê, ela vai, funda, eu não sei se é, tem a tal de, como é que chama, uma também que cai, já viu aquela? Eu esqueci, eu tô tentando terminar o nome. Tipo, cadente lá, isso, estrela isso, cadente. Essa uma eu vi até, olha, eu vou falar pra você, que tem uns 4 anos atrás. Mãe do Ouro, essa? Isso, eu vi ela caindo aqui, a minha esposa tem, a mãe dela tem terreno. Daí tava até queimando lá a fazenda. E eu pagando, né, pagando fogo, tipo, 11 horas da noite. Daí daqui a pouco, e o cunhado meu lá junto, eu vi aquele negócio, cara, sabe, assim, desceu e pegou, tipo, fogo no meio de um bambuzeiro. Falei, Juninho, estranho, por aí, tô pagando aqui, parece que tem alguém acendendo lá embaixo. Ué. E não tinha nada. Uma bola de fogo desse tamanho, assim, no meio do bambuzeiro. Então, o povo fala que onde cai essa mãe do ouro aí é porque ali tem ouro. Isso. É isso mesmo? Ah, sabe? Não sei. Eu já vi também. Não, você não cavou, não? Nunca cavei. Não. Não vi sinal, não. Mas que na hora arrepia, arrepia, vi.
Acabou. Acabou corajoso, passa comigo. Ah, tá. Eu que tava pascando na cabeça no dia dessa loira do Boitatá, eu nem preocupei muito. Falei, o que será que é isso? Será que é um vagalume maior do que os outros? E continuei a cavalo, fui embora. Daí eu cheguei lá em casa, meu pai falou assim, isso aí é Boitatá, pai. Ele deu umas 6 voltas no cavalo e sumiu. Mas lanterna mesmo, grande. Não é vagalume, não. É maior que uma lâmpada dessa. E só a luz? Só a luz. E sumiu. É. As histórias. Essa não é história de pescador, história de cachaceiro. Mas. Você, Márcio, você já morou na cidade? Não? Nunca morei. Nunca? Ah, eu pretendo não morar, não. Você pretende não morar? Ah, não, pretendo. Ah, não tem condição, cara. Aquela barulheira de moto e carro e peão sentado na beira do muro da sua casa, falando a noite inteira, Deus me livre. O meu irmão me reclama aí, ó. Ele... Ah, porque ele não mora aqui? Ele mora lá na cidade. Falou, rapaz, essa noite era 1h da manhã, um grupo de molecada lá na calçada, pra lá de fora, batendo papo. Que cidade que era? Roseira? Roseira. Roseira. Nossa, Velha. Roseira que é pequena, né? É, Roseira Velha. Ali tem duas Roseiras, né? É. Ele mora na de baixo, que fica pro lado de cima da Duta. Mais perto da Aparecida, né? Isso, indo um pouco pro lado da Aparecida. Legal. Lucemar, quantos cômodos tem essa casa? Quantos quartos? Aqui dentro é 4. 4? É. Dormitório? Dormitório, aqui é 4. Todos são suíte, não? Todos são suíte. Certo. Todos são suíte. Não, mas pra lá tem mais, né? É, lá tem mais. Nós não fomos ainda. É, no último lá. Lá ele até fez... É um duplo, porque na época das meninas dele, daí ele deu uma modificada, assim, pra criar mais um espaço. Que mas elas são quatro gêmeas. Com aquele ou com aquele lá em cima? É 4 com ele. É 2 aqui e o dele e o delas. É 4. É, daí ele acabou diminuindo até um pouco, né? Pra criar um espaço, que elas são gêmeas. E janela? Quantas janelas tem aí? Ah! Já contou, não? Nunca contei. Nunca contou. Falar, demora quanto tempo pra abrir e fechar? Ah, demora no mínimo aí uma meia hora. Pessoa sozinha. Porque sozinho você tem que trancar bem trancado, corre o risco de vir trancar aí meio rapidão, depois à noite você passa, no outro dia a janela tá aberta, que não botou o trinco direito. E de vez em quando tem a manutenção dos trincos. Esse dia eu com meu irmão saímos aí, pô, num olhinho, ajeitando, senão você tranca, depois você não arranca ele. Que área que tem aqui, Lucemar? Olha, hoje tá sobrando 12 alqueires. Porque já vendeu alguma coisa? Ele tirou. Ele não gosta de gado. Aí tirou as partes de pasto, tudinho, aqueles lá de lara e tudo era. Era quanto? Ah, daria um... No último agora tava dando ainda uns 45, 50 alqueires, mais ou menos. Aí ficou só 12, que é onde andam os cavalos de passeio e mata. Tudo essa mata que tá aqui foi plantada. Ah, ele é? Plantou, aí 20 anos. Era pasto, então. Era pasto. Só que tudo era pasto. Vivia queimando direto. O fogo acaba com tudo. E como é que você faz para segurar a mata? Porque se o fogo chegar na mata, já era também. Ó, a mata você já tem que estar meio preservando, mas... tipo estrada. Ah, você tem uma estrada tem uma que estrada. Roda tudo. Essa do canavial, ela já corta quase tudo isso aqui. Pra você ir buscar a cana, ela já vai cortar essa reserva aqui. Tá. Então evita um pouco. E o fogo é aquilo. Se ele estiver vindo 10 quilômetros, você já vai se preparando antes de chegar. Pois é. Porque chega mesmo na mas seca, depende não é fácil. Do vento, se tiver o ar seco. Foi agora, nessa seca que passou agora, nós ficamos muito preocupados. Passou uns 6 balão aqui, ó. 6. E a seca torrando. Falei, meu Deus do céu, cara. Um balão você cai aqui na reserva, essa reserva seca, torrando, já tá ferrado, aí chegar aqui no terreiro aqui. É. Daí se preocupou, esses 6 balão que passou, desceu aí. Um passou baixo, um passou pela igreja ali, ele não dava 100 metros de altura. Falei, vai cair, porque 100 metros aí já tá na hora de chegar no chão. Mas é com fogo, dá pra com ver fogo, o fogo? Com fogo. À noite ou de dia? De dia, tipo assim, 8, 10 da manhã que ele passou aqui. Aí você fica observando só onde que ele tá. Ah, não, daí eu tenho a moto, daí eu acompanhei ele um tempo. Aí ele passou a área da fazenda, falei, agora vai dar problema pro outro vizinho. O outro que vigia ele pra lá. E foi embora, e os dali passou bem alto. Dali tava muito alto. Os caras não fazem essa conta quando solta, né? Não, ué. Você vê, nós tem o canavial, essa reserva, cai, arrebenta tudo, pasto de gado, não dá, cara. Cai se numa casa dessa aqui de noite, você não tá vendo? Não tem isso aqui é uma porva, filho. É uma porva, né? Tem extintor pra tudo quanto é lado. Eu vi, renova vi. Todo ano. E aí eu tirei ali em cima, ficavam uns 3 ali. Daí eu falei, eu tirei porque não pode ficar em ambiente muito quente, né?
Ah, é? Não, ele tem que ter uma... Tem que ficar mais pra baixo. Isso, mais daí frio. Eu tirei ele de lá, disse que ele perde um pouco a capacidade dele. Nossa, e você sério? Sobe como pro telhado? Não, dá, é lá ali eu subo por escada. Tem a salpão? Tem, só o pão ali. Dá pra ver lá em cima o madeiramento? É interessante? Não. É original? Ah, não, ele já arrumou. Já arrumado, arrumou. Né? Nossa, na época ele pegou, tava praticamente caído. Tá. Ele entrou com... Mas piso é original, né? Esse suave. É original. Ele entrou muito aqui com parte de telhado. Arrumar, o telhado tava pra cair. Você vê que as madeiras já não tava legal. Daí ele tirou a teia com carinho. Essa teia foi uma das primeiras que chegou no Vale do Paraíba. Então essa telha é original? Original. Essa é a primeira fazenda que tem no Vale do Paraíba com essa telha. Essa telha francesa aí. Ah, é telha francesa essa? É francesa. Ela não é telha de bica. É a única. Você vai ver muitas por aí. Com telha francesa, essa aqui foi a primeira. Olha que legal. É. E essa telha francesa, ela costuma dar mais sujeira, né, naqueles... Dá muito. Ela tem até um coração desenhado em todas elas. Sei. Coraçãozinho na ponta. E vocês tiram ela pra limpar de vez em quando? Nunca tirou? Nunca tirou. É que fizeram com... Como ele renovou o madeiramento, ela tem um ponto muito bom. Ah, tem inclinação boa. Inclinação muito boa. Tem que ser mais que 35, isso. Aí resolve. Bem mais. Você dá até pra andar ali... Quando eu aveio sul pra ver alguma coisa, você tem que estar meio tipo uma aranha. Você não para em pé. Legal. É, isso ajuda muito. Vamos descer lá para mostrar lá. A canela. Não, aqui ó. Ah, eu quero mostrar. O que era aqui? Será que era o lugar onde ficava? Na verdade aqui era, quando ele pegou também, era meio que um depósito. Colocava acima as lenhas. E já tinha essa escada? Essa não. Porque aqui não é comum ter uma escada no meio da casa assim. Não. Aí ele tinha um vácuo. Dos dois lados, até que você puxa, ver uma foto aí, você vai ver que tem uma foto dela ali, ó. Você vai ver. Essa aí, aí a fazenda aí, ó. Ah, era aquela terceiro ali? Terceiro da sua frente aí, ó. Essa aqui, aí, ó. Essa? É isso, você pode olha ver. Olha só, rapaz. Você pode ver que aí não tá vago. Você vai ver um leve espacinho só. Uhum. Tá, então afundou depois. Isso, aí ele afundou depois, ele colocou aí. Ah, era pequeno, né? Era pequeno, aqui, não tinha espaço. Não era aquele não, porão não habitável. Não habitável, não sim. Era pra esse tipo de lazer aqui. Entendi. Nossa, mas é gostoso aqui, eu gostei desse espaço. Ah, muito bom. Esse aqui é o que é mais preferido deles. Aconchegante, é o espaço mais preferido. Mas aqui é um lugar que toma vinho à noite. Com a época do frio é gente, vinho, a lareira. Olha que delícia. É, é muito bom esse espaço. E esse lugar é cara, muito se eu te contar para você o que nós já fizemos de evento aqui nessa fazenda. É. E aqui vem e traz os gringos. E fecha para um evento, né? E essas pessoas aí só é visita dele. Visita dele. É, visita dele. Aí o meu tio, nós somos meio, sabe, daquela turma que gosta de cantar calango, tocar violão, nós somos desse ramo. Você sabe? É calangueiro? Ué, rapaz, nós gostamos de cantar um calanguinho. Ué, mas tem aí uma viola? Tem viola. Ah, viola não tem. Ué? É, tem um violão. A viola tem que estar na casa mas do meu irmão. Mas já dá também, não dá? É. Claro que dá. Não, se você quiser cantar uns versos de calango, você deve ter uns armados já, né? Daí é. Ele traz os gringos. O gringo nunca viu essas coisas. Não. No estilão brasileiro. Daí eu juntava vocês nós. Vocês eram espetáculo. Ô, filho, eles aqui, todo mundo bebendo, isso aí nós combinava todo mundo. Chega ali em cima na sala. Assim, ó, eu vou. Pode subir? Pode subir. Aí chegava lá, né? Cantava esses modão de Tchão Carreiro aí, filho. Ih, falar pra você, da hora. Aqui, olha, né? Vou falar pra você, já passamos muitos momentos. Os momentos bons são bem mais do que os ruins. No, tem as partes críticas que não é fácil, mas é gostoso. Eu aqui, eu criei meus filhos aqui. A minha menina hoje está com 17 anos. Ela veio para cá com 1 ano e meio. Olha. Aqui nasceu o outro, o Vitor, que já está com 13, indo para 14. Tudo criado aqui dentro. E ela gosta de roça? Gosta de roça. Gosta de roça, sabe tirar leite com ordenha, com tudo quanto é coisa. Trabalhava lá com o tio dela ajudando lá. Isso é bacana. É da hora. Lucemar, eu tô olhando essas madeiras aqui. Essa que você falou que é canela preta? Não? É, essas madeiras, aquela que o senhor pediu pra contar, na verdade, quando ele comprou essa fazenda, ela tava precária, precisando de dar um up nela mesmo, que ela tava triste. Aí ele comprou outra fazenda desmanchada. Eu sei qual foi o... Foi aquela fazenda, rapaz, que era uma das maiores da região, que tem uma sacadinha com um brasão. Isso, acho que essa é uma mesmo. Aqui pro lado das pedrinhas, pra esses cantos aqui. Sei qual que é. Não sei se é pra pedrinha, é pra esses lados aí. Ele comprou todinha a madeira daquela fazenda. Toda.
e trouxe tudinho pra cá. Isso aqui é tudo de lá. É. Mas só pro pessoal entender, ele não comprou e desmanchou, não. A fazenda caiu em abandono e eu conversei com o arquiteto que fez isso aqui. O engenheiro que fez isso aqui, o arquiteto, não sei. Que é o Eduardo. Isso aí. E ele falou que essa outra fazenda, ele tinha arrumado até um comprador pra ela. E o dono não quis vender. E tava acabando a fazenda. Aí foi quando o doutor Horácio, já, a fazenda já sem telhado, já tudo indo embora, ele falou assim, não, vou arrematar. Aproveitar o material. Aproveitar o material. Mas era uma das maiores fazendas da região inteira. É. Inteira, a maior fazenda era essa daí. Todas essas madeiras que você tá vendo aqui, ó, tem muitas madeiras aí. Você vai ver mesa, pranchão, só prancha mesmo de canela preta. E ela era quase inteira canela preta. Tudo isso aqui trouxe pra fazer. Aí reforçaram, isso aqui tava precário. Aí o Eduardo, com a empreiteira dele e arquiteto junto, deram essa repaginada aí e investiu essa madeira, quase tudo aqui. Você pegou essa época ou não? Quando eu cheguei, já tinha acabado de fazer. Ah, tinha acabado de fazer. Tipo, ele comprou em 98, eu cheguei em 2002. Eu quero saber se essas colunas aqui foram feitas por ele. Imagino feitas que sim, por né? Ele. É, não tinha feitas isso, por ele. É. É, não tinha. É, por causa da altura, né? Isso. Cuidado. Legal. O Paulo Vitor, ali atrás tem aquela bacia, será que não era daquele conjunto que você falou lá, que eu esqueço o nome? Gomil, né? Gomil. É, mas essa aí tá muito grande. Mas não era desse tamanho? Não, ela era menor. Mas linda, né? Isso. Gente do céu, isso é muito lindo. Linda, linda. Eu até gosto de lavar a mão aí. É verdade. Bonita pra caramba. Tem as pinhas ali, né? É, aquelas pinhas que você comentou no início, né? Aí. Isso aqui é enfeite, né? Certo. É, essas não me parecem de época, tá? Parece mais recente. Parece mais recente. Mas na entrada da fazenda tem dessas de época nova, né? É, ela parece mais recente, mas posso estar enganado também. Esse aqui é um filtro, vocês sabem. Filtro? Esse é um filtro. Cara, vamos ver se acende uma luz. Tem luz aqui? Tem luz. Ah, ele vai acender. Ah, tá. Esse é um filtro antigo de água. Cara, esse é de pedra. Pedra. É, isso é aquela pedra vulcânica que eles falam. Ah, ela vaza através da pedra. Não tem buraco, não tem nada. Cara, nunca vi isso. Olha lá, não tem buraco. Filtro. Nunca vi isso, cara. E aqui tinha um de barro. Tem o, é isso. A outra, que a é o par. Não tá aí. Não tá aí, é o par. Devia ficar o pote aí de barro. É isso aí. Aí, quando eu cheguei aqui, em 2002, as meninas dele eu carregava nessa cela. Olha só. Olha aí, pequenininha, essa cela. Nessa cela. Elas tinham 7 para 8 anos. Eu pegava e punha em cima do cavalo. Legal, aqui é a continuidade do espaço. Ah, esse aqui já faz parte da canela preta que eu te falei. Ah, essas daqui. É, aí ele contratou um marceneiro e foram desdobrando, arrumando. Que tudo, veio daquela fazenda. Tudo que é canela preta que você tá vendo veio dessa fazenda. Uhum. Tá vendo? E um detalhe, o Eduardo falou comigo que até os cachorros, isso aqui, ó, veio de lá. Cachorro? Veio de lá. Tem nome de cachorro isso? Aí, ó. Né? Veio de lá. É os cachorrinhos, eles falam cachorrinho. Que legal, cara. E essa fazenda também, ela tinha o oratório aqui dentro. Ah, tinha? Tinha ali dentro. No final ele tem um espelho. Aí ele tirou quando ele reformou. Com proposta, promessa, que ele fazeria uma igreja. A igreja tá ali. Ah, é aquela, então. Isso então aí. Essa igreja é recente. Ela é de 2008. 2008. É. Foi a promessa. Acho que 2008 porque mesmo. Ele foi, tirou o oratório. E foi 2008 que ele trouxe o. As madeiramentos aí tudo. E, não, 2003, 2003. É, 2003. 2003. Aquela igreja... Foi depois. E foi bem depois. É isso mesmo. É. Tá aberta a igreja? Tá aberta, abrimos ela lá. É, daí ele, como ele tirou daqui de dentro, ele fez ela lá. Pode ir lá que tem até um... Você vai ver lá que tem um vidro muito famoso. Ficou guardado muito tempo. Aí, original. Original, que era daqui de dentro. Ah, eu não sabia. Eu vi mesmo que aquele nicho ali parecia que era alguma isso. coisa. Mas tem um espelho, eu falei, porque tem 3 nichos, né? É. Eu falei, pode ser que geralmente tinha nessas... Era um oratório. Ô Lucemar, eu tô olhando essas madeiras aqui, ele preservou o jeito que foi lavrado e tudo, tem os encaixes preservou ali, né? Preservou tudinho. Você chegou a ver derrubar a pau na mata, assim, e não. Encerrar com aquele com aquela serra de dois, não assim, vi. Nunca viu isso? Não, ali embaixo até tem essa serra. Isso é muito novo. Depois vocês vão lá pra vocês verem. É o trado, né? Trado. Chamar de trado? É trado, o que serra com traçador. Dois. Traçador. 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 Trado ali. É outro de Brasil. É, esse é traçador. Traçador. Trado é outro. É. Ele ali tem ali, só que em forma já de tocado a água. Ah, é? É. Ah. Tocado a água. É uma serraria. Tem. Ainda tem? Tem a roda d'água. Tem roda d'água, tem serra com água,
Tem moinho, tem moinho de pedra com água. Olha que legal. É, tudo ali embaixo. Dá pra ver funcionando? Dá pra ver tudo. Opa! Então vamos lá. Aqui. Então é da casa que nós já vimos muita coisa. Já vimos, né? Já. É, vamos lá e vamos pôr o bicho pra funcionar. Ô Lucemar, você tinha que ser um guia aqui nessa casa, mostrando a casa pras pessoas. É verdade. Aí vou estar arrumando trabalho pra você no meio da semana já. Ah, é. É, porque a pessoa só de vir aqui já e ficar contando essas histórias já é uma coisa. Tem muita gente que legal. Gosta, né? É muito legal. Isso não existe, né? Quem não preservar, nunca mais vai ter. Isso aí vai ser tipo dinossauro, né? Vai. Dinossauro só já acha... é um dinossauro. É, já, né? É um dinossauro. É. Dinossauro é conhecido só pelos ossos que encontra. É. Vai levar onde nós agora? A parte do café ali. Ah, do café. Do café. Tem terreiro pra secar café? Olha lá. Aqui, ó, era um lavador de café. Ah, aqui era um lavador, agora virou piscina. Aí ele virou numa piscina. Olha, é verdade, rapaz. Era um lavador de café, daí ele colocou a pastilha e hoje usa como piscina. Natural, né? Natural. E aí, fartura de água, hein? Aqui, ó. Esse corvo, daqui aonde pega ele, tem 600 metros canalizado. De pedra? É, de pedra dá uns 200 metros. Depois vira para tubo de 40 de concreto. Cada 30 metros tem uma caixa para decantar a areia e ele fez. E daí chega até na captação. E a captação é dele? A captação é dele. E antes pegava de uma forma mais ruim, daí demos uma ajeitada. Aí fizemos aí tem a barragem, aí capta num cano de 300 e cai nessas manilhas aí, ó. 600 metros de corvo. Esse aí é o ouro da fazenda. Esse aí é o coração dela. O dia que não tem água aqui, isso aqui não tem graça. Esse barulheiro aí, ó. Aí todo dia de chuva, eu com meu irmão, cedo de manhã, primeira coisa é ir pro corvo. É caixa, é tupida de areia, é pedra que roda, é cisco. Mas se eu sem água, você já pode entrar isso. Porque seca a água aqui? Seca aqui. Tampa tudo lá. É aí, aí vem enchente e tampa tudo. E esse aqui é o... Essa é a parte principal. Não teve água aqui, acabou. Perdeu a graça. E é mesmo. É. A graça é a água. Isso aqui era do que? De limpar café? É, esse aí é um debulhador de milho. Esse aqui. Ah, esse primeiro, não, esse de trás. Esse aqui. Esse aqui é uma peneira que seleciona o grão. Seleciona o grão. Essa é uma máquina de selecionar grão. Tanto do milho quanto do café? Só café. Só café. Só café. Aqui tem essa aqui, ó. Aí, aqui são as peneiras dela. Ah, as peneiras. Ali que seleciona, lá. Isso aqui você passa o quê? Que tá com algum óleo aí. Óleo diesel. É óleo diesel. Só óleo diesel. Ele combate com o cupim. É. O cupim não mexe. Já deu umas remendadas em algum lugar aí, não? Ah, dá. Essa tampa mesmo já deu uma arrumadinha. Já deu uma mexida, né? Tá. É só no óleo diesel. Agora até faz um dinheiro que nós não mexe, mas nós estamos sempre em cima. Óleo diesel direto. Aí o que eu te falei aqui, ó. Esse é o quê? Esse é um... Aquele da serra. Aquele tipo de serra. Ah, tá certo. Aquele tipo de serra que, mas só que é tocada a água. Tocada a água. E aí se conectar a água aí... Esse não tá... Esse não vai mexer. Esse desativou ele pra não funcionar por causa de ser bem perigoso, né? Qual que vai mexer? Eu vou ligar os outros ali. Tá. Vou ligar. A gente tem muita coisa aqui. Ele tá ali atrás. Essa correr mexe essas máquinas? Mexe. Ele vai ter já. Ah, esse aí é o moinho, né? É. Esse aqui é o moinho de pedra. Que espetáculo, rapaz. E aquelas quatro pedras que estão ali na entrada, ele comprou em outro lugar, certo? Ah, eu acho que foi comprou. Já tava aí, né? Ou já tava aí. Não, o que ele comprou, eu não sei, não. Eu acho que já tava aí. Vamos ligar aqui pra ele tomar. É, eu vou lá, abrir na água, você vai dando uma ajudinha ali até ela pegar o ritmo. Vai funcionar tudo. É só na base d'água? É só na base da água. Depois nós vamos pôr um moinho de pedra. Primeiro vai ser aquela lá. Nós estamos vendo um maquinário de 200 anos atrás, voltando a funcionar, ó. Roletou na manivela, abriu a água. Dá pra ver a água entrando aí? Acho que não dá, não.
beleza. Não pula em cima. Não tá chegando, né? Tá tampou de baixo lá em cima. Tá tampado. Então nós não vamos ver andando. Não, vai ver. Eu vou lá em cima e ver o que tá acontecendo lá já. Enquanto você vai, eu vou filmando as coisas aqui. Isso. Porque tem uma balança ali com aqueles pesos ali, que eu já tô gostando dela ali, né? Barro lá em cima. Vou ali ver, vai filmando aí. Vou filmando aqui as coisas. Vai no lado, sabe?